bola, molecada doida, molecada maluca, molecada xarope, beleza? Molecada, eu sempre falo que Muamba é uma das coisas que mais aumenta o level e uma das coisas que mais dá dinheiro no GTA. Já vem tempo que eu falo isso no meu canal, então tá aí, ó. Hoje eu vou... de ontem pra hoje, eu enchi mais um galpão de 111 caixas e já vou vender, tá bom? Antes de vender minha Muamba aqui, ó, quero, molecada, se inscreva aí no canal do Wi-Fi, que ele tá sorteando uma conta, molecada, mas pensa na conta top. Pensa numa conta top, cara. O canal do Wi-Fi Gamer tá aí na descrição aí, ó. Vai lá, se inscreve, vê como é que é as regras, que é muito importante, tá bom? E participa lá, molecada. Vale a pena a conta, o vídeo da conta tá lá. Vai lá ver pra vocês conferir o que eu tô falando, tá bom? Gereco, brigadão, o Edson que me ajudou, o Coringa, o Xande, tá bom? Brigadão mesmo, de coração, pela força que vocês me deram pra encher o galpão aí, tá? O Edson, BR, tá? Quero mandar um salve especial também pro Márcio, o Erivelton, os caras são membros do meu canal e, puta, o Márcio Erivelton tá comigo um tempão, cara, sabe? Então eu quero mandar esse salve especial pros dois parceirão meu de canal, falou, Marcião? Márcio, gente boa, Erivelto, tá bom? De resto, tudo tranquilo, molecada. Valeu, Luiz também tem canal. Vambora. Polícia, como eu faço? Então você precisa ter um seguro serve. E como você compra o galpão de Muamba? Você compra no computador do seu seguro serve, tá bom, molecada? Como eu tô numa sessão pro convite, é capaz de não aparecer aqui. Mas... computador é esse aqui, do seu seguro serve, tá? Vocês estão vendo também, molecada? Para vocês terem esse dinheiro no... esse dinheiro aqui esparramado pelo... é tudo Muamba. Quanto mais Muamba você pegar, mais dinheiro vai aparecer no teu seguro server aí. Olha que legal, ó. Fica aqui, ó. Recheadão de dinheiro, de... é muito top, molecada. Através da Muamba, tá bom? Então, dei o recado já. Já foi dado o recado pra vocês aí. Like no vídeo, molecada. Bora aí que eu quero que meus vídeos comecem a bombar aí. Pra todo mundo ter a chance de ter dinheiro, ter as coisas no GTA, tá bom? Comando na descrição. E não esqueça, molecada, entra na comunidade FBI Dake. Tá bom? É muito importante vocês entrarem, porque lá a gente troca ideia, lá um ajuda o outro, tá bom? Então entra aí, FBI Day, que entra na comunidade aí, tá bom? Bora lá, vou mostrar pra vocês o que a Muamba está dando, que loucura! Só encher um galpão de Muamba, olha o que vocês vão ganhar. Vamos lá, partiu, fui, ver o vídeo aí.